Salsal Terra Negra, professor Vitor Augusto, todo lado aqui do Juninho Lopes. E a gente está com pano de fundo aqui espetacular, que é o Mar Morto. Mar Morto não é apenas um grande cartão postal do Estado de Israel, como também é uma região importantíssima para a geopolítica da água, por que não? Então é isso que a gente veio abordar hoje com vocês. Nós estamos aqui numa porção mais oriental do Estado de Israel e ao fundo vocês não conseguem enxergar, mas você tem o Estado da Jordânia. Ao fundo nós temos um conjunto serrano ali, mas que não dá para enxergar nada, né não, Juninho? Existe um smog aqui formado basicamente por poucas gotículas e mais sais. O mar é salino, então forma-se uma névoa que nós conhecemos na geografia como smog. Só lembrando, não confunda com smog fotoquímico, que é aquele típico de centros urbanos, não é isso? É isso mesmo. Então você tem aqui uma quantidade muito grande de sal, sendo determinada pela elevada taxa de evaporação dessa água. Você tem um clima, um contexto climático árido, com níveis de precipitação inferiores a 100 milímetros anuais. Essa região que nós nos encontramos está pouco acima do deserto de Negev. Então nós passamos por deserto da Judéia, nós estamos próximos ao deserto de Negev, um contexto de aridez completa, taxa de evaporação alta e pouca incorporação de água nesse sistema aqui. Qual que é o principal afluente do Mar Morto? Então, o principal afluente do Mar Morto é o Rio Jordão. E estivemos lá em cima, no nordeste do Estado de Israel, uma região ocupada na guerra de 1967, na Guerra dos Seis Dias. Estivemos nas colinas de Golã, onde temos as nascentes do Rio Jordão. O Rio Jordão nasce em Golã, desce, passa pelo Mar da Galileia, que é também chamado de Lago Tiberíades. Estivemos no Lago Tiberíades, no Mar da Galileia. Do Mar da Galileia, o Rio Jordão continua até o Mar Morto. Então nós temos aí tipos diferentes de drenagem, não é isso? Perfeito. Esse padrão de drenagem é um padrão interessantíssimo, chamado drenagem endorreica. Ou seja, é diferente do padrão que tradicionalmente nós estamos habituados, que é a drenagem exorreica. Quando você tem um padrão desse, a exo indica que você tem saída de água do continente para o oceano. Endo, você tem a permanência dessa água no interior do continente. Esse padrão endorreico cria o Mar Morto. Mar Morto, então, é chamado, inclusive, de Mar Morto pela sua elevada salinidade, como a gente já citou anteriormente. Você tem uma quantidade de sais embutidos dentro dessas águas que gira em torno de 10 vezes superior à quantidade de sal nos oceanos. É por isso que você tem alguns fenômenos interessantes, né? Que, inclusive, quando você chega lá, você pode boiar nas águas, que é sempre o grande centro turístico do Mar Morto. E também nós temos a falta de biodiversidade. Tá? É interessante a gente pensar isso. Sobre o contexto geológico, o Mar Morto também é legal, né, Juninho? É isso aí. Interessante porque estamos aqui em uma depressão absoluta. E o que seria uma depressão absoluta? É uma depressão que está abaixo do nível do mar. Diferentemente lá do Brasil, onde nós encontramos depressões que são chamadas de depressões relativas, que são aquelas encontradas acima do nível do mar. Saímos hoje de manhã, né, Vitinho? De Jerusalém. E só descemos, atravessamos aí marcos que indicavam 250 metros, depois menos 150, depois menos 300. Estamos aqui a aproximadamente 400 metros abaixo do nível do mar. É, portanto, uma depressão absoluta. E vale destacar uma coisa: como é quente esse local. Impressionante, não é isso? Pois é, essa evaporação, como o Juninho está colocando aí sobre a temperatura, temperaturas elevadíssimas. A gente acabou de sair de Jerusalém. Jerusalém estava muito quente, mas aqui consegue estar muito pior. Então a gente está suando igual tampa de chaleira aqui, beleza? Em relação à altimetria, a gente tem um destaque a fazer aqui legal, que a altimetria média do Mar Morto está sofrendo uma redução. Então você tem aí o Mar Morto no passado com seus 407 metros. Depois de poucos anos, o Mar Morto já estava a menos 417. Atualmente, o Mar Morto deve girar em torno aí de menos 427 metros de altura. Isso significa que ele está sendo comprometido em termos de volume
principalmente em função do excedente de captação de água a montante, Juninho. Montante, definição. Então, montante é em direção às nascentes. E nós estivemos às nascentes do Rio Jordão, rio que alimenta o Mar Morto. E é muito interessante que das colinas de Golã, onde estão as nascentes, o Rio Jordão desce, passa pelo Mar da Galileia, também chamado de Lago Tiberíades, onde nós passamos também. Do Lago Tiberíades, o Rio Jordão continua até essa região aqui, até o Mar Morto. E como existe um consumo excessivo de água para projetos de irrigação ao longo deste trajeto do Rio Jordão até o Mar Morto, percebe-se que o Mar Morto tem uma redução do seu volume hídrico. E à medida que ocorre a redução do volume hídrico, a salinidade fica maior, porque a água evapora, mas os sais permanecem, não é isso? Pois é, e a continuidade desses projetos de irrigação ao longo do tempo, ao longo das últimas décadas, acaba determinando, inclusive, a redução da própria altimetria do Mar Morto, né? Isso é interessante a gente analisar. E tem uma outra questão que envolve o ponto de vista social da própria região, chamada região da Palestina. Por que não a gente trabalhar, por exemplo, com a diferenciação em relação ao nível de desenvolvimento econômico e social do Estado de Israel e da Autoridade Nacional Palestina? Porque você tem uma assimetria muito profunda entre a capacidade de oferta de água por parte dessas duas populações. Qual que é essa diferença, Juninho? Então, é um fato interessantíssimo, porque aqui na região da Palestina nós temos o Estado de Israel e temos as cidades que são controladas pelos palestinos. O consumo de água per capita de Israel gira em torno de 300 litros por dia. Por sua vez, o consumo per capita de água dos palestinos está em torno de 60 litros por dia. Então, o consumo de água nos mostra perfeitamente as diferenças socioeconômicas. De um lado, um estado rico. Do outro lado, uma população, eu não vou falar estado porque o estado ainda não foi constituído, uma população que não tem o mesmo poder de consumo. Desta forma, menos água é consumida. Ou seja, eu não sei se caberia o termo vilão, vamos utilizar o termo responsável, o grande responsável pelas alterações nesse espaço até então natural é o Estado de Israel. O volume de água no Mar Morto vem diminuindo, sobretudo em função dos sistemas de irrigação de Israel e do grande consumo per capita de água da população israelense. Perfeito. Então, olha, presta atenção no que o Juninho acabou de dizer. Ele falou que o volume de água do Mar Morto está diminuindo. Você alterou significativamente esse espaço. Isso tem nome. O nome disso é impacto ambiental. O impacto ambiental que nós observamos aqui é chamado de salinização. As águas estão se transformando em águas cada vez mais salobras. E isso já, o volume de água já reduziu bastante, determinando inclusive a redução da própria altimetria desse corpo d'água. E aí você tem um comparativo inevitável com o evento de salinização mais grave da história, que foi o Mar de Aral. Pelo menos o famigerado evento da salinização do Mar de Aral. O Mar de Aral, em função da captação excessiva de água dos dois principais afluentes, né, do Sirdária e do Amudária, acabou também sofrendo uma retração significativa do seu volume de água e da área total desse grande corpo d'água. E o Mar de Aral era diferente disso aqui ainda, que era um mar excepcional, com uma quantidade de peixes, com uma fauna muito diversa, uma quantidade absurda de peixes para as comunidades nativas, e tudo isso foi comprometido em função desse fenômeno, captação abusiva de água a montante. Correto, Juninho? Exatamente, é isso aí. E lá foi no contexto da Guerra Fria, quando aproveitavam as águas dos rios que você citou, é um poço de informação esse, Vitor, eles aproveitavam as águas destes rios para irrigar projetos, ou melhor, para projetos de irrigação voltados para o cultivo de algodão, algodão que seria utilizado para a produção de roupas para o exército russo. Lá, repito, no contexto da Guerra Fria. É isso aí. Grande abraço. Tchau, tchau.
Amas kansız yo alem içinde alem sen şaşkın sen alem içinde bir o yana bir bu yana yatma şaşkın menhalarda menhalarda bitmiş aşkın bir o yana bir bu yana yatma şaşkın menhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Beleza, vocês acharam que acabou o vídeo, mas não acabou não. Ainda tem informação adicional bem interessante aqui, uma curiosidade do ponto de vista geológico. Aqui onde nós estamos situados, como a gente já trabalhou no vídeo, é um contexto de depressão absoluta. Nós estamos muito abaixo do nível do mar. Só que também está atrelada a uma falha transformante, a um limite tangencial, que se desenvolve como uma fratura desde a falha de Anatólia, na Turquia, passando por toda a Síria, atravessando essa fronteira entre Jordânia e Israel, até parar lá no Mar Vermelho. Lá na cidade de Eilat, onde o Terra Negra, inclusive, já visitou. Nós temos, então, uma fratura lá da Síria até o Mar Vermelho, que é justamente isso que vocês estão observando, criando um ambiente naturalmente de depressão. Então, fica aí mais essa informação sobre geologia para vocês. Um grande abraço. Tchau, tchau.